Viemos conhecer os Farra Fanfarra, estamos com o Stefano e o Kiko. Quem são afinal os Farra Fanfarra? Bem, os Farra Fanfarra são um coletivo de músicos, principalmente, que formou-se aqui na zona de Lisboa, mais ou menos 2 anos e meio atrás. E montamos um espetáculo de sopros com animação de circo e estamos a dar a volta do país mais ou menos há 2 anos e meio. Mas quando vocês dizem que são um coletivo, eu sei que são cerca de 50 músicos de 10 nacionalidades diferentes. Como é que vocês se entendem? Nós funcionamos mais cerca de, ultimamente entre 15 e 20 músicos, formações mais pequenas, mas a banda começou num formato muito aberto, onde convidávamos muitas pessoas a participar de uma maneira mais espontânea, em ações de rua e coisas assim, então foi muito fácil muitas pessoas participarem, mas hoje em dia trabalhamos com mais cerca de entre 15 e 20 pessoas. E tendo em conta que vocês tocam na rua e surpreendem as pessoas, geralmente qual é a reação do público? Absolutamente o público adora, o nosso é um espetáculo para todas as idades, que vai das 8 aos 80 anos e é tendencialmente um espetáculo divertido que toca todo tipo de público, então assolutamente a gente gosta, não é só um espetáculo por gente jovem ou principalmente para a noite, a gente já tocou em todo tipo de diferentes ambientes e situações. Os Farra Fanfarra têm algum limite? Já experimentamos várias e vários projetos para além dos limites. Nossa banda... O que é que são projetos para além dos limites? A nossa banda já tocou em aviões, barcos, rodas panorâmicas, situações fora do normal e vários. Sempre tentamos puxar para o nosso limite e mais além. Convosco, tem algum instrumento que eu conseguiria tocar? Não, mas podíamos pôr-la como dançarina, não é? Sim, claro, claro. É, como dançarina acho que funciona. Temos muitos músicos que dão aulas de música neste caso, portanto, seria fácil. Em pouco tempo estarias apta. It is very easy. You see, you put it like this. Yeah. Do you understand? Okay. And you put your finger here. Mm-hmm. And like this, yeah. And then you put it like this in your mouth, only with the lips. Okay. Very simple. Very, yeah? Yeah. You are ready? Sure. I am. Yeah, you sure? Yeah. Let's go. Okay, let's go. Muito bom! Venham e procurem cenas de pânico, delírio coletivo e diversão em www.myspace/farrafanfarra.com. Até a próxima!